Carregal do Sal esteve em festa e homenageou personalidades, empresas e instituições do concelho. O feriado municipal contou com a presença do ministro Poiás Maduro. Os municípios poderão candidatar-se a verbas do Fundo Social Europeu. Isso significa um novo papel, como disse, não menos importante, mas diferente daquele que tiveram no passado. Cada vez mais, o papel dos municípios, incluindo na utilização das verbas dos fundos europeus, vai estar menos centrado nas infraestruturas, nos equipamentos, onde ainda pontualmente são necessários investimentos, mas já não são a prioridade para o nosso país. Em muitos domínios de infraestruturas e equipamentos, o nosso país está claramente acima da média europeia. Mas as grandes prioridades que temos são a competitividade económica, é a coesão social e é para esses domínios também que os municípios irão ter mais verbas face àquilo que tinham no passado. A Câmara Municipal tem sabido enfrentar e identificar os problemas, definindo uma ação priorizada e encontrando soluções e debelando constrangimentos, mormente os que mais afligem os seus munícipes, sem comprometer a sua saudável estabilidade económica ou financeira e a sua boa imagem. A Câmara Municipal tem sabido identificar os problemas e apontar soluções, mas é incapaz de controlar a crise das economias e a diminuição de receitas, nomeadamente as receitas próprias, originando uma crescente dependência das coparticipações no orçamento do Estado, em que os montantes também conheceram diminuições significativas. Ainda assim, existe determinação e vontade dos gestores autárquicos, que, imbuídos num trabalho abnegado e alicerçado em tributos de rigor e racionalidade, mantêm bem viva a esperança de conseguir alcançar e merecer confianças, trazendo riqueza para o Concelho de Carregal do Sal, fixando empresas e pessoas. Foi-se criando uma certa ideia de que o Estado deve acudir a tudo e a todos. Foi-se criando, admitamos, uma certa cultura de subsídio à dependência. Não é o caso da Fundação Mato Grosso. É uma pessoa coletiva de direito privado, sem fins lucrativos, visando prosseguir objetivos de caráter cultural, pedagógico e formativo. É uma instituição independente, apartidária e apolítica. É ainda, finalmente, o resultado da vontade de uma família que pôs ao serviço de uma determinada causa parte do seu património. Município de Carregal do Sal a promover empresas e instituições na Feira Industrial e Comercial.